tudo bom com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou gravar pra vocês como fazer slime transparente. Então vamos nessa. E já. Então galera, pra fazer essa slime vocês precisam de cola transparente. Eu tô usando essa cola aqui da Compacto. Bicarbonato de sódio e água boricado como ativador. Uma colher pra mexer. Recipiente, qualquer um, tá gente? E também de um pouquinho de água, tá? Então, vamos fazer slime. Vou começar colocando a cola, né? Você tá colocando? Não, colocar. Então, bora. Gente, tô muito ansiosa fazer, porque é meu primeiro slime transparente, sério. E se o vídeo acabar do nada, é por causa da memória, tá bom? Então, é porque eu tô gravando com o celular, como vocês sabem, não comprei uma câmera ainda, né? Então, tem um cheirinho meio forte, tá, galera? Então, se você for menor de 11 pra baixo, assim, pede ajuda de um adulto, tá bom? Porque pede algum adulto pra fazer, porque tem um cheiro meio forte. Agora eu vou tentar tirar isso daqui. Pera aí, galera. Depois que eu tirar, eu volto. Bom, galera, tirei, então vou botar aqui. Então, bora botar. Ui! Gente, que show! Top! Pausa aí pra eu mexer no fogo. Então, galera, eu não vou colocar a cola toda, tá? Eu coloquei essa quantidade aqui de cola. E aí você mexe bastante. Dá uma mexidinha, tá? Se você quiser botar corante, essa é a hora, é opcional. Eu não quero, então eu vou deixar assim mesmo. E agora eu vou botar um pouquinho de água aos poucos, tá bom? Bem pouquinho. Então, né, gente, vou mexer, eu vou botando e vou mexendo aqui. Botando mais um pouco. Tá bom. Aí, gente, você tem que prestar atenção pra não pedir cola de silicone. Tem que ser cola transparente. Porque cola de silicone, ela vira slime com água. Então, não vai dar certo, né, gente? Esse cheiro forte é daí? Uhum. Por que você não faz isso lá fora? Você tá com o nariz em cima disso. Bom, gente, se você tem um cheiro muito forte, então vamos fazer lá fora. Então, galera, tinha um cheiro muito forte, agora eu tô aqui fora. Pra fazer slime, sei. Então, galera, vim pra cá pra fora, né? E a nossa slime está ficando boa, olha. Como que ela já tá ficando. Ela está assim. Essa cola é mais grossinha, né? Acho que deu pra vocês perceberem, né? Ó. E ela só vai ficar totalmente transparente depois de 3 dias. Então, vou botar mais um pouquinho de água. Bem pouco, porque eu não sei se essa cola ativa slime com água. Então, vou colocar só um pouquinho. Sim, essa cola ativa slime com água. Então, eu vou colocar pouca água. Eu tava botando água pra ela render mais, sabe? E deixar de ser grossinha, porque ela é muito grossa, né? Então, vou botar bem pouquinho. Botei. E agora eu vou mexer. Tá virando já slime, né, galera? Então, né, eu pensei que ela ia ficar mais mole, mas a água só foi deixando ela com mais consistência de slime. E também mais mole ao mesmo tempo. É muito doido, não dá pra saber nada.
Eu sei que ela está assim. E ela só fica totalmente transparente depois de 3 dias, né? Vou colocar mais um cadinho de água. Vou ter aqui. Vamos mexer pra ver. Ixi, tá virando slime, ó. Agora eu vou mexer bastante aqui, né? E lembrando, se o vídeo acabar do nada, é por causa da memória do meu celular. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho pra você não perder mais nenhum vídeo de slime. Bom, gente, pensei que iria ativar, mas não ativou. Então, vou colocar mais um pouquinho de água. E se a sua água ativar ela, você não precisa colocar água boricada e bicarbonato de sódio não, tá, gente? Só se não ativar. Então, deixa eu botar um pouquinho aqui. Mais um pouquinho de água, né? E agora tá ativando ela. Essa parte tem que tomar muito cuidado pra botar pouca água. E quando ela já estiver quase soltando, você tem que mexer bastante. Gente, é normal essa slime ficar assim, meio branca, tá? Eu tô fazendo um recipiente de vidro. E é super normal essa slime ficar assim, meio branca, tá? Ela está nessa consistência. Ela faz alguns estralinhos às vezes, ó. Então, se o vídeo acabar do nada, por causa da memória do celular. E já tá assim, gente. Bem legal, né? Então, vou colocar mais um pouco, mas antes eu quero mexer bastante aqui. Então, né? Mexer mais um pouco, só mais um pouquinho. Aí eu volto com mais água. Então, galera, agora eu vou botar mais água. Se vocês ouvirem alguém falando, gente, é porque tem visita aqui em casa. Tá ativando, olha. Olha aqui, galera, como já está ativando. Ela fica assim, mas depois que a gente mexe, ó, ela vai perdendo um pouco da consistência dela. Daquela consistência, ó. Tá vendo? Então, mexer bastante aqui. Então, galera, depois que eu mexer bastante, eu volto com vocês. Por causa da memória do meu celular. Bom, galera, mexi bastante. Vou colocar mais um pouco de água. Botei, então vamos mexer. Gente, tá ficando branca. Branca mesmo, tipo cola branca. Olha aqui. Mas fiquem tranquilos, porque é assim mesmo. Mas a gente tem que mexer bastante. E ó, estão vendo que ela já tá querendo soltar? Então vamos continuar mexendo aqui, ó, nos cantinhos também. Mexer tudo. Só lembrando que se o vídeo acabar do nada é por causa da memória do meu celular. Aí eu volto com a parte 2, tá? Se acabar. Do nada, mas se não acabar. Então agora eu tô mexendo. E ela já tá querendo soltar, né? E depois de 3 dias, gente, eu vou mostrar o resultado pra vocês, tá? E eu tava me lembrando, porque uma vez eu fui fazer uma slime com cola de EVA, né? E eu acabei de ler aqui, eu falei assim, eu fui lá na loja e perguntei se tinha cola transparente. Aí a mulher me vendeu essa cola aqui, tá? Aí agora, quando chegou em casa, eu fui ler que essa cola é cola de silicone, assim, transparente não.
TVA, eu acho que fala. Eu acho que TVA, não. Que é aquela que tem cheiro bem forte. E hoje eu fiz uma slime com ela, só com água. Mas ficou meio dura depois. Então, vou pingar uma gotinha de água boricada na minha água. Só uma gotinha. Uma não, 3. 1, 2, 3. 3 gotinhas aqui. Tá. Dá uma mexida. Cheiro de água ainda. E agora a gente vai botar aos poucos, bem aos poucos. Meu Deus do céu. Pingou aqui. Vou botar, vou ver se eu consigo tirar um pouquinho de água. Gente, botei um pouquinho de água ali no copo de novo, mas não deu pra botar tudo, né? Gente, tá soltando. Olha isso. Estão vendo? Tá soltando. Então vou mexer mais um pouco aqui pra ver se ela solta. Gente, ela não tá grudando mais. Então vou meter a mão, tá, gente? Tem um cheiro forte. Né, gente? Tem um cheiro muito forte. Então, faz com algum adulto aí perto de você, tá? Tô fazendo com a minha mãe, só que ela não quer aparecer no vídeo, tá, gente? Olha, gente. Como que tá essa slime. Tá bem estranha, assim, sei lá. Mas ao mesmo tempo que ela tá estranha, ela tá boa, sabe? Então vou botar mais água, eu acho. Vou botar um pouco mais de água. Gente, caiu muita água. Ela tá soltando todinha do pote. Olha, gente, que slime doido. E depois, né, a nossa slime vai ficar transparente. Tá boa pra mexer, só que tá tipo esquisita, assim. Tá tipo uma massinha, ó, mas ela tá muito boa, ela espicha bastante. Só que tá com uma textura estranha. Mas tá muito boa, sabe? Assim, em questão de espichar, passou, porque ela espicha bastante. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Só lembrando que se o vídeo acabar do nada por causa da memória do meu celular. Ah, gente, e se vocês quiserem, né, um vídeo, como eu falei pra vocês, ensinando, falando o porquê é importante o seu like, bota aqui embaixo nos comentários que eu tava pensando em fazer. E bota aqui nesse vídeo 5 perguntas. Neste vídeo, 5 perguntas que vocês... 10 perguntas, 10 perguntas que vocês querem que eu responda. Olha, gente, tá muito boa. Meu Deus. Tá engraçado, parece que ela tá com água. Então, vou tentar tirar um pouco de água dela aqui. Tá soltando água. Água com cheiro de álcool, tipo que fosse álcool, mas não é álcool. Então, vou apertar aqui, ó. Tá sendo bastante, ó. Vamos ver se pinga aqui, ó. Água. Sendo bastante água, gente. Então, a gente dá uma mexida nela aqui, ó. Só que conforme a água dela vai saindo, ela vai ficando mais mole, mas é assim mesmo. Você mexe bastante pra água sair. Porque a água dela saindo, ela fica melhor pra brincar.
Gente, olha aqui. Olha o estado da minha unha. Cheio de slime. Então, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo e ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo, né, galera? E agora eu vou ficar aqui mexendo com a minha slime. Eu vou tentar tirar a água, né? E se eu conseguir tirar a água, eu gravo outro vídeo para vocês mostrando como, se deu certo, se ela durou. E um vídeo depois de 3 dias para ver como que ela ficou transparente. Então, ficou assim. Eu vou tirar o recipiente aqui pra ver se dá pra vocês verem melhor, né? Gente, minha unha tá cheia de slime, tá me dando uma gastura. Pronto, gente, olha. Minha unha tá muito... Tem muito slime nela. Olha como que ela tá transparente já. Mas ela fica totalmente transparente depois de 3 dias. Ela ainda não tá. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo. Ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Um beijo. Tchau. Me siga nas redes sociais.